saída de bola. Pertencente do Tucuruí contra Ilha Solteira. Tudo pronto para começar o espetáculo. E aí, seu Dalto para aqui também. Com mais uma festa aqui do Santa Amália, valendo esse congraçamento, a integração social entre os amigos. São 29 anos, resistindo o coloque no seguro, já consulta o seu cronômetro. A bola vai rolar em Marco, tudo pronto para começar um grande espetáculo. Valendo prata, primeiro e segundo, valendo prata nessa partida, nesta final. Autoriza a bola, está rolando, a bola saiu, escanteio para o time do Tucuruí pelo setor direito. Já tem o escanteio aqui na ponta direita do Tucuruí. Escanteio vai ser cobrado, hein? Começou aqui da equipe inicial, na tentativa, rapaz, o nosso Marião, a bola foi para fora, ganhou mais um. Segundo escanteio consecutivo, Marião, com a número 9, vai para a batida, vai para a cobrança. Atenção, ele recolhe, rola a bola para o Paulo. Olha o Marião para o Paulo, vai tentar, a bola chegou para o gol, atirou! Guilherme chutou e o goleiro fechou o arco lindo. Pressiona o Tucuruí. É, a bola rolando aqui do nosso querido seu Bruno. Atenção, vem Ilha Solteira. Lançamento para o número 10. Ajeitou, vai bater, pegou, bateu. É o nosso gaúcho. Manda à esquerda do goleiro, rapaz. É, do goleirão. Aqui a posse da bola que é média da representação. Vem cordando, vem Ilha Solteira. A bola vai ser rolada, vem Elis Domênico. Passa a bola, devolve pro goleiro. Garcia Anderson, bola da direita. Vem Ilha Solteira, bola solta. Atenção, olha o chute, devolveu. Buscava a presença do nosso Rodolfo. A bola foi para fora, começou do primeiro tempo, 0-0. Atenção, tentando por ali, que é média. O nosso número 8 e vem trabalhando, vem Ilha Solteira. Bola pro gaúcho, gaúcho bem marcado, olha lá galera, bola vai sobrar aqui com ele, o nosso Domênico, bem marcado. O árbitro parou, a bola saiu e é do gaúcho. Lateral, olha o gaúcho. Tirou o nosso pro Bruno. Atenção, fala, para ele, pro Paulo. Lateral já cobrado, vem Ilha Solteira, 0-0, conversão deste primeiro tempo. Bola devolvida para o gaúcho, gaúcho domina, vem gaúcho, rola aqui no meio, a bola para o centroavante, vai bater, Rodolfo, rapaz, saiu à esquerda do goleiro. Bom, só confirmando aqui o goleiro do time do Tucuruí. Esse é o Sedal, agora aqui está mal, o goleiro do Tucuruí, quem é agora? O Rinaldo, né? Rinaldi. Tá legal, muito abogado. Rinaldi, portanto, é o goleiro do Tucuruí. O seu Naldo está aqui no banco de reserva. Atenção, bola chegou, foi uma bomba. A bola foi para fora. Chegou o Tucuruí, quase, rapaz. Vem, portanto, vem Ilha Solteira, começou da etapa de céu. Muito obrigado. Tá legal, muito obrigado, meu querido. Muito obrigado, seu Naldo. Rinaldi. Não é do senhor. Atenção, atenção, vem o nosso, seu Bruno, recorde, passou, rolou aqui na bola. Bola do Dirceu, a bola foi para fora, vem para reposição o goleiro. Este é o Diego, da Ilha Solteira, solta aqui mais atrás, atenção, se organiza o time da Ilha Solteira, bola com o gaúcho. A bola chutada pro gol, no pé da trave, quase o gol, uma bola chutada venenosa pelo Jorge. Quase Ilha Solteira inaugura o marcador. Começou do primeiro tempo. Vem para reposição o nosso Rinaldi. Grande goleirão. Sai jogando com o seu Bruno. Grande Bruno. Recolhe, domina. Do lado esquerdo, tentou. Ali na canhotinha, sobrou aqui com o Diceu. Diceu domina, trabalha. Vem Tucuruí. Olha o Diceu. Para ter espaço aqui na quadra. Gaúcho ajeitou. Olha o Gaúcho, aparece. Diceu ganhou. Diceu, Gaúcho. De milhão para o Diceu. Diceu rolou. O nosso Bruno. Vem Bruno. Toca mais atrás. A bola solta agora com o Paulo. Paulo recorde, domina, prende, segura Paulo, devolve essa bola, Paulo Gaúcho, melhor, vira Ilha Solteira, olha a bola chegada pro gol, uma bomba, a bola foi pra fora do nosso Domênico, foi à direita do goleirão Rinaldi, lançamento aqui na ponta, olha lá, bola que ofereceu com Ilha Solteira, vem ele, já rolou o jogo, passou pro Gaúcho, Gaúcho, marca do gol, Paulo, lá do Pedro Paulo, rolou, vai pintar, Marião! Paulo, recolhe, olha o Paulo, procura espaço. Agora
foi tocada para fora, vem o garotinho Jonde, vem para a cobrança do lateral, o grande Jonde pelo time da Ilha, da Ilha Solteira, rapaz, bola trabalhada com o Diego, tem que ali na ponta direita, vem Ilha Solteira, bola chutada, tirou o seu Bruno, grande Bruno, manda a bola para fora, e vem para a batida, vem para a cobrança, não, o número 9, além do número 9, ele confirmando, gosto, Rodolfo para Diego, bola com o Diego, deixa agora com o Jonde, lado esquerdo vem Jonde, olha o Jonde, recolhe, rolou, devolveu, a bola solta ali, Rodolfo pro gol, direto Rodolfo, a bola vem para fora, a bola saiu, escanteio, determina aqui o nosso, o Regis, junto com o Vitor Coroê, 0-0, a bola foi para fora, é clássico, jogo decisivo, valendo prata, bola trabalhada com o garotinho Paulo, Paulo devolve, o seu Bruno, passou pro Paulo, devolveu, e o Théo ajeitou, vai marcar, bateu! Faz 1-0, tocou ele contra a Ilha Solteira, 1-0 no primeiro tempo, vai ganhando o jogo, atenção para o nosso gol, direto essa bola do nosso Domênico, manda a bola para fora, Ilha Solteira perde o jogo, valendo esta grande festa, valendo a final, bola do Paulo, tocou de calcanhar pelo Tucuruí, foi para fora, vem para a batida o jogo que vem pela Ilha Solteira, soltou com o Domênico, atenção, bola agora com o Dirceu, devolve aqui na final, atenção para a final, olha o gol do Diego! Rapaz, tirou Diego, descansa o Mariano na cobrança, olha o nosso Mariano, vem Bruno, nosso Bruno, tirou o jogo, vem Gaúcho, vem Ilha Solteira com o Gaúcho, recolhe, tirou lá para o gol, condição, atenção, recolhe aqui o bom Rodolfo, Rodolfo domina, vem Ilha Solteira, Rodolfo, passa a bola, Rodolfo, a bola bateu no nosso Domênico, foi para fora, olha o seu Bruno, rola a bola, vem Domênico, Domênico, toca mais atrás, Rodolfo ganhou o Mariano, a bola sobrou, ali do lado esquerdo pro Diego, saiu galera, aqui com o placar de 1-0, procurou aí na frente contra a Ilha Solteira, na ponta direita vem para a batida, vem para a cobrança, aí o número 9, esse é o nosso Marião, Marião com a número 9, vem para a batida, cobrou o campeão pisadinho, tirou a zaga, atenção galera, olha o Gaúcho bateu uma bola, tá com dia, Gaúcho desperdiça, perde uma grande chance o nosso Gaúcho, olha o seu Bruno, bola rolando, rolada, e o seu, atenção para bater, do goleiro, o Diego está jogando com o nosso Domênico, vem Domênico, Domênico bateu pro gol, à esquerda do Rinaldi, a bola vem pra fora, galera, aí vem o goleirão Rinaldi, vem pra reposição de bola, lança a bola no ataque, vem, olha o nosso Marião, ele correu ali, atrás da bola, não deu pra ele, Diego, Diego está jogando, mete a bola com o garotinho Jonde, o Jonde rapidamente vem trabalhando o Jonde, passa a bola Jonde, olha o Jonde, recorde, domina o Jonde, olha, tocou de calcanhara, ele olha o Rodolfo, passou a bola, Rodolfo, Domênico, Domênico, intercepta o seu Bruno, atenção Gaúcho, rola a bola Gaúcho, vem ele, olha o seu Bruno, rapaz, fazendo sempre a diferença, a bola aqui atrada, o Diego, Diego devolveu, aí está Rodolfo, na direita, olha o Rodolfo, chutou pro gol, a bola foi, à esquerda do goleiro Rinaldi, com o placar de 1-0, Tucuruí na frente, valendo a grande confraternização, valendo esse congraçamento entre os amigos aqui no Santa Maia. Bola com o Dirceu, vem Dirceu. Entrou aí o número 12, agora entrou aí o número 5, o Nicolas. Grande Nicolas, saiu da outra, entrou o Nicolas com a minha 12. Bola sobre o ataque, vem Nicolas, não deu pro nosso Nicolada. Ilha Solteira realmente vai pra cima, perde o jogo por 1-0 aqui na etapa inicial. Aí vem Tucuruí, bola com o seu Bruno, grande seu Bruno. Bola, bola, vai começar tudo novamente, determina aqui da Luxemburgo. Bola sobre o ataque, matou no peito da Rode. Além do Jode, não digo, Jode pra ele, Nicolas, Jode, rapaz. Atenção, Domênico, pé passou lotado ali o garotinho, ele, Nicolada. Aqui com o placar de 1-0, Tucuruí vai vencendo o jogo, estamos aqui na etapa inicial, valendo o título de campeão, valendo prata, a bola vem pelo alto, a bola vai sobrar finalmente ali com o goleirão Diego, Diego, vem pra reposição de bola, Diego, olha Diego, rapaz, ele rola a bola pro garotinho, esse é o Nicolada, bem marcado, Dirceu ganhou, vem Tucuruí, olha o Dirceu, na defesa, rolou, tirou o Rodolfo, atenção, o jogo rolou, a bola, valeu, o nosso Nicolas.
Agora foi o seu Bruno, foi desarmado. Desarmado com a falta o seu Bruno. É pro Tucuruí. Falta. A lei de salvou da Ilha Solteira. Em salvou da equipe Ilha Solteira, rapaz. Tá certo. Aí a falta vai ser cobrada. Vem Domênico. Vem Ilha Solteira. Vem Ilha. Bola com o Domênico. Vem pra batida, vem pra cobrança. Sobre o gol do Rinaldi. Olha o Domênico pro gol direto de cabeça na tentativa. É, subiu lá o grande Nicolanda. A bola saiu, é a posse da bola do time do Tucuruí. Vem Tucuruí, olha o seu Bruno. Bola lançada, sobrou, vem Domênico. Decorre o Domênico, passou essa bola, vem de frio. Domênico, melhor, pro Domênico. Pro Jôde, lá da esquerda do Jôde. Olha o Jôde, atenção, chutou em cima do goleirão. Rinaldi manda a bola para fora. Aqui a posse da bola, exatamente da equipe Ilha Solteira. Vem ele, Jôde, Jôde vem pra cobrança. O Jôde tocou mais atrás, o Domênico perdeu pro Paulo, Paulo. Atenção, Tucuruí, chegou Jôde, desarma, manda a bola para escanteio, escanteio na direita para a equipe, é do Tucuruí, escanteio cobrado, a bola passou, sobrou para o Bruno, lado esquerdo, vem o Bruno, olha o seu Bruno, rolou, ali do lado esquerdo, chegou para ali o garotinho Nicolas, ficou caído, ali, sofreu falta do nosso Nicolas, e o arbitragem marcou com o nosso Regis, chutando com o nosso Bruno, aí a bola toda, a bola dando, atenção, a bola chutada para o gol, direto do pé da trave, Jôde, do lado esquerdo, Ilha Solteira, vem Jôde, recebeu, pintou, rolou, atenção, Domênico, goleiro Rinaldi, espetacular, defesaça do Rinaldi, a bola solta no ataque, vem ele, vem Nicolas, olha, Rodolfo, vai sair dessa bola, saiu, essa bola favorável, é para Ilha Solteira, vem ele, o número 612, é o garotinho Nicolas, ele rola a bola, devolve com o garotinho Jôde, Jôde vem trabalhando, vem Ilha Solteira, olha o garotinho Jôde, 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 prende, segura, vem a marcação, olha o Jôde, passou, devolveu, a bola vem para fora, que pena, buscava a presença do Rodolfo, aí está o seu Bruno, ele solta a bola com o Dirceu, Dirceu domina, trabalha, vem Tucuruí, levantou pelo alto, a bola sobrou na entrada com o Diego, Diego vem pra reposição de bola, solta rapidamente a bola agora com o número 7, olha o Jôde, passou lá na frente, seu Bruno, houve o toque, o árbitro Luxemburgo marcou junto com o Regis, a ponta marca, aí a falta vai ser cobrada, volta ele, grande, ele gaúcho, saiu, vai cortando o Rodolfo, que é 9, pelo time da pelo time da Ilha Solteira, vem Ilha Solteira, vem Ilha, com o garotinho Jôde, olha o Jôde, ele se posiciona, vem pra batida, vem pra cobrança da falta, o grande Jôde, pela Ilha Solteira, aqui a falta vai ser cobrada, olha o garotinho Jôde, preparado, autorizado, partiu, chutou pro gol direito, um tiro baixo, a bola foi pra 40, escanteio, o Miguel viu, escanteio pra Ilha Solteira, já cobrado, vem bola pelo alto, tirou seu Bruno de cabeça, olha o Marião, vem Dirceu, a bola foi pra fora, é pra Ilha, não, pro Tucuruí, olha o Dirceu da cobrança, Dirceu, cobrou, Marião bateu no peito, ajeitou, dominou, bateu, passou e a direita do goleiro, Marião, ele matou no peito, a bola desceu, ele mandou aí no cantinho, só que foi pra fora, olha, aí bola agora, com bola de bola, pra fora, e jogada vem ele, olha o show de lançamento pro Nicolada, ali na direita cruzou, Rinaldi, sensacional, olha o seu Bruno, passou a bola, vem Dirceu, olha o Dirceu, rolou, pro gol direto, a bola foi pra fora, Tucuruí, e o seu Bruno, e Marcos, o Marcão, tem Marcos. Nosso Marcão está sentado. Olha o gaúcho! Chutou essa bola firmemente ali. A bola foi à esquerda do goleiro. Do Rinaldi, vem Rinaldi. Aí vem Tucuruí com Paulo. Paulo recolhe. E o árbitro nosso, ali o Regis. E o seu Bruno ali. Parece que chocou ali a boca o seu Bruno, hein, rapaz? Hein? Seu Bruno, que está jogando muito bem até aqui no jogo, seu Bruno. Estamos aqui acompanhando mais uma grande final. É do Colégio Santa Maia. Esse torneio é o 29º torneio de futsal da PM 2012, aqui do Colégio Santa Maia. A bola realmente já trabalhada. Olha o Paulo, pintou o primeiro, vai bater, ajeitou, pra lá, pra cá, bateu. No cantinho direito, a bola foi pra fora. A bola saiu dentro do Diego, vem pra reforço, foi de bola Diego. Aí vem Ilha Solteira, bora com o gaúcho. Aí está o gaúcho, domina. Olha o gaúcho, ajeitou, bateu, uma bola, Rinaldi. Olha o Dirceu, e vem Dirceu, vem Tucuruí, ajeitou, rolou, bateu.
Tucuruí. Aumenta o placar, Tucuruí contra a Ilha Solteira. E o seu, ele, um dos craques do time. O Tucuruí, grande Dirceu com a número 10, faz a diferença. Grande Dirceu. Vem aí o número 8, o garotinho Paulo. Paulo, Marião com a número 9, grande Marião. O seu Dalto entrou. Grande seu Dalto, tá lá o grande Dalto. Saiu o Marião para a entrada do Dalto. Atenção, o Gaúcho bateu na bomba, Gaúcho! A bola foi à esquerda do goleiro, do Rinaldi, vem Rinaldi, vem Paulo. Aí está o Paulo com a força da bola do Menda. Ele não passa nem pelo garotinho, ele não passa exatamente pelo disco. Holanda, é pressão agora, que realmente é o time da Ilha Solteira. Vai perdendo por 2-0 aqui na etapa inicial. Olha o nosso Dalto, o Dalto. Ele deu essa bola, olha o show de Romão, Gaúcho tirou Rinaldi. Olha o Dalto, vem Dalto, Rinaldi. A bola com o Paulo, recolhe para o Paulo. Foi atropelado o garotinho Paulo. Parou a arbitragem. Aqui o nosso Luxemburgo, o nosso Regis. Pintou o cartãozinho, pintou o cartãozinho. Pintou, portanto, o cartão com amarelinho. É, rapaz, ali a falta vai ser cobrada. Falta perigosíssima. É contra o gol do goleiro Diego. O jogo fica cheio de emoções neste primeiro tempo. Com um jogo cheio de alternativas. Venira aí, Dirceu. Autorizado, partiu, rolou. Do Diego, aqui Tucuruí 2-0 contra a Ilha Solteira. Vem Diego pela Ilha Solteira, lança aqui no ataque, vem bola pelo alto, a bola passou ali na cabeça do nosso Gaúcho. Aliás, o Gaúcho, que é um dos craques também, ele não perdoa, vai perdendo, mas o Gaúcho, aí está o Gaúcho pela Ilha Solteira, e a qualquer momento ele pode mexer no placar, o grande Gaúcho. Aqui a porta bola do time é do Tucuruí, escanteio na ponta direita, aí cresce Tucuruí, vai vencendo o jogo, a bola com o Paulo, vem ele, rolou, olha o seu Bruno, grande. A zaga foi para fora. A porta bola é do Tucuruí. A cobrança vem do segundo. Atenção, bola para o gol. Diego fez a defesa pela Ilha Solteira. Vem para a reposição, lançamento. Nicolas cruzou, pintou. Nossa, a bola correu para o nosso Gaúcho. Perdeu uma grande chance o Gaúcho. É, rapaz, aqui eu vou confirmando. 2-0 Tucuruí. Vai vencendo Ilha Solteira desse jogo dramático. É mais uma final. Aí a bola com o Dirceu, domina, trabalha, vem Dirceu, recolhe. Tira o time do Tucuruí. Lançamento do lado esquerdo. Olha o seu Dalto, grande Dalto. A bola vem pra agora, galera. É só lateral. Lateral que será cobrado em favor da Ilha Solteira. Vem Ilha Solteira, vem com o Nicolas. Vem pra cobrar o garotinho. Ele rola a bola com o jogo. O jogo trabalha a bola aqui atrás. O jogo. Olha o jogo, ele adiantou pro Gaúcho, Gaúcho passe pro gol, Gaúcho, a arbitragem parou. Aqui o nosso Luxemburgo junto com o Regis. É falta, galera, pode ser agora. É pro time de verde, é pro Verdão, mas no ano que vem o Alviverde volta, hein? Atenção, ele, Domênico. Aí a falta vai ser cobrada. Domênico, mostra a cintura, tem uma ótima oportunidade o time da Ilha Solteira. É, Ilha Solteira, nome bonito, hein? Atenção, Domênico, rolou, pintou, não! Afasta! O nosso Bruno, o grande Bruno, Ramalho. Atenção, Paulo, bateu! Faz 3-0 para o Tucuruí. Depois de uma bola rolada do grande Bruno. Atenção, olha, vai pintar, aparece ali Paulo. Olha o Paulo, bela chegada do Paulo. A bola vem para fora, mas com falta, galera. É falta para o time do Tucuruí. Tucuruí, exatamente, Rinaldi. Esse é o goleiro, vem para a cobrança. Aqui o Tucuruí vai vencendo, valendo a grande confraternização. Olha o seu Bruno, olha o seu Paulo, vem cá, olha o Paulo. Essa jogada pra plateia do nosso grande Dalto, rapaz. Vem Nicolas, olha lá, desceu, desceu, ajeitou, não vai bater, rolou, pintou. Yeah.
Seu e Paulo. Paulo foi para a rede. Marca o quarto gol do Tucuruí neste primeiro tempo. Explosão de gol do Tucuruí. Paulo mais uma vez. Aumenta o placar. Quem tem Dirceu, quem tem Bruno, quem tem Dalto, Marião, quem tem Rinaldi. O time, o Verdão vai perdendo o jogo, o Verdão. Mas o Verdão tem Gaúcho, tem aí o nosso Domênico, tem Rodolfo, tem Jorge e tem Nicolas. Vai ter que ir para o Vamos ver se o Nicolas aí, dói, o time tem sua camisa. Vamos ver o que acontece agora, time tem. Tá legal, portanto, o jogo, a Rebe de Jair de Vende, que era que nem também sabe. Dirceu, Dirceu rolou, tirou. Atrás do Martinho Felipe, Nicolada, bola, bola, Nicolas. Vai com ele, tá? Olha o seu Bruno, vem Bruno, adiantou do lado esquerdo. O lançamento, Bruno, o seu, fez a fita, vai bater, travou, domina. Trouxe o Bruno, bateu pra ele. Bola sobrou no peito dele do Jogue. Jogue volta ali, dando, voltou com a do Saibro, vem trabalhando. Olha o Jogue, ajeitou, bateu, mandou na rede. Espetacular defesa do Rinaldi. Sensacional defesaça. E o árbitro Regis. Bom, companheiros, colegas, muito bom dia a vocês. Mais uma final, mais uma coletiva de todos nós juntos aqui no final, de um final do ano. E para nós é uma satisfação estar com vocês aqui. O jogo hoje está 4-0, mas não acabou. Só quando finalizar que pode ter a certeza que estamos aí no caminho certo. Mas estamos aqui para promover os jovens a incentivar o esporte. Estamos aqui com quase 69, mas vamos que vamos. Bom, essa brincadeira, bom, porque aqui ninguém perde, todos só ganham com o espetáculo, hein, seu Marião? É isso aí. Eu tô há quase 20 anos nesse torneio e eu sou do tempo que você chutava uma bola e corria na arquibancada aqui, não tinha sagrado, para abraçar e para pedir torcida. Hoje é bacana ver o pessoal e tal, ficou muito competitivo. Eu acho que isso é que a gente tem que dar uma corrigida. Os jovens que estão vindo, vão vindo com a gana toda e serve a gente a dar uma segurada, acalmar a adrenalina, para ficar bonita a festa, todo mundo se abraça, todo mundo tem que trabalhar segunda-feira. Então eu acho bacana e eu abraço a turma, abraço o Zequinato, que foi o precursor de tudo isso aí, o Bruno, que é meu irmão aqui. Então aí, estamos aí, com 57, pezinho de 100 quilos, mas vamos perder. Vamos perder o peso. Um abraço a todos aí, que Deus abençoe a família de todo mundo. Um dos craques também, seu Dalto, fez uma jogada bonita nesse, Bruno. Grande seu Dalto, hein, rapaz? Já fiz meu jogo, por hoje tá bom. Só falta ganhar o jogo aqui. Vamos ver se a gente leva isso aqui. Se Deus quiser. Tá legal, vai começar o segundo tempo. As duas equipes já retornaram. Saída de bola favorável da Ilha Solteira. Ali o Gaúcho, o Nicolas. Autoriza, arbitragem, a bola rolou aqui no segundo tempo. Olha o Jorge, pro gol direto, agora tem o Jorge, a bola foi para fora. Ilha Solteira vai ter que ir para cima, hein? Vai ter que ir para cima, se quiser encostar, para encostar no placar e virar realmente o jogo. A bola será parada com o Gaúcho, bem Gaúcho, bem marcada, adianta essa bola. A bola ficou pro Coronel Rinaldi, vem para reposição de bola, Rinaldi. Lança essa bola aqui na ataque de cabeça, tirou o Garcia Jorge. A bola saiu, lateral, é para o seu Bruno. Vem o seu Bruno, vem para a cobrança, vem o time do Tucuruí. A bola toda ali com o Paulo, Paulo domina, trabalha, Paulo vai ganhar o jogo por 4-0. A bola devolvida, ali o Edson Marial, Marial, ele dominou. Olha o Jorge, Jorge, ele agora domina, joga aqui para a plateia. Olha o Jude, devolveu pro Nicolas, vem do lado esquerdo, recolhe, toca mais atrás com o Jude, procura espaço, pintou, vem na fila do Jude, vai bater pro gol, olha, chegou ali a zaga, Paulo, rolou, Dirceu, vai bater pro gol, Dirceu, rolou, olha o Dirceu, lado esquerdo, recolhe, domina, toca essa bola, cruzou, pintou, Paulo, bateu em cima do goleirão, fechou o arco. Pela defesa do Diego, vem ele, Gaúcho, vem Ilha Solteira, Gaúcho rolou, ali do lado esquerdo, bateu, Gaúcho bateu, goleiro, Rinaldi tristou na bola. Cruzou na bola, Rinaldi não, a bola bateu para mim no pezinho da trave e tá certo, Rinaldi. Assim como lá de 4-0, cruzou no Tucuruí, e tem bola pelo alto, olha o Marião, Marião virou do lado esquerdo, vem Paulo, Paulo recolhe, evitou a saída de bola, na marcação do Júlio, olha o Paulo, o árbitro já havia marcado, ficou pro goleiro Diego, vem pra reposição, vem Ilha Solteira, tá perdendo o jogo, bola com ele, Jode, Jode, vem Jode, trabalha Jode, recolhe, vem o Verdão, bola com o Jode, domina, olha o Jode.
onde, marcado pelo Marião, passou legal. Olha o Cláudio, aqui na direita. Cruzou, tirou. O seu Bruno, do nada, bola para fora do fundo. A pressão do time de verde. Atenção, vem ele. Olha o Rodolfo, soltou, devolveu com o Nicolas. Domina, vem ele, a solteira, bola devolvida. Cruzou, de na bola pela frente. Do lado esquerdo, bola do Marcelo Jones, levantou aqui na área de cabeça, Gaúcho! Sobrou, o Jones, cruzou na boca do gol, afasta a vaga do Dirceu. Olha o Jones, do lado esquerdo, uma cantinha rolou, Gaúcho vai bater pelo Gaúcho. Vem Rodolfo, devolve essa bola com o Jôde, Jôde recolhe, vem Ilha Solteira, vai pra cima Ilha Solteira, agora com o Jôde, devolveu, tirou o Bruno, grande Bruno, o nosso Bruno manda a bola pela bola, galera, vem Ilha Solteira, devolve agora com o Jôde, Jôde, roda essa bola, Jôde, tirou, vem Mariano Manel, pro gol direto, Diego fez a defesa, ele então solta a bola, olha como se ela pegou uma bola, pegou o Diego, a bola foi pra fora, mandou lá, bom, matou. Parece que foi pra fora, Rinaldi foi buscar a bola, sai jogando com o Bruno, vai começar tudo novamente, termina no Fogé, junto com o Bruno, Rinaldi, pro Bruno, bola, olha um bolão do Marião, vem Paulo, Marião, nosso Marião, chega pra aqui, Rodolfo, houve a falta, é falta, galera, vem ele, Nicolas, na cobrança de Nicolas, ele levantou, apontou o gol! Foi para a rede, diminui. E agora, Tucuruí tem uma falta perigosíssima contra o gol do goleiro Diego. Vem ele aí, Dirceu, um dos craques do Tucuruí. Olha o Dirceu, três da barreira, protege o gol do goleirão. Aí está o próprio goleiro Diego, preparado, posicionado. Aí o número 10 do Dirceu, vem para a batida, vem para a cobrança. Momento de expectativa aqui no Santa Amália. Autorizado o Dirceu, partiu, chutou para o gol. A bola foi à direita ali, passou no pezinho da trave do Diego, escanteio, porque o desvio já cobrado, vem Paulo, intercepta Gaúcho, manda a bola para fora, vem Marião, aí olha o Marião, cobra o lateral, ficou, rapaz, essa bola ficou de graça pro time do Verdão, ficou pro é do time do Tucuruí, tá certo, atenção para a chutada pro gol, Diego! Paulo chutou ali, olha, em cima do goleiro, salvou a pátria, Diego. E vem Marião do lado esquerdo, pressionou o Tucuruí. Paulo recolhe e domina. Daí pro Marião, levantou pelo alto de bicicleta. O garotinho Paulo, goleiro Diego, fez a defesa. Vem Gaúcho, Gaúcho rola a bola pro jogo. E a bola foi gravada, que saiu de pena. Aqui a força bola que é do time, é da representação. Olha o Dirceu do Tucuruí. A bola foi pra fora. É, rapaz, manda a bola pra fora, direita do Diego. Diego lança do lado esquerdo, passa essa bola. Vem Jôde, a bola já havia saído e ficou de graça para o Tucuruí. Dirceu na cobrança. Aí está o garoto Dirceu, realmente lança a bola aqui no ataque. Intercepta aqui, realmente o Rodolfo. A bola acabou saindo, vem para o batido, vem para a cobrança. Esse é o grande Paulo. Paulo rola a bola, deixa com o Marião. Daí para o Paulo, recolhe, vem Tucuruí. Atenção, galera. Bola rolada para o momento aqui, vai bater para o gol. Olha o Jôde, goleiro Rinaldi. Manda a bola para escanteio. Escanteio para o Verdão. Olha lá, galera, que já bateu lá o nosso Domingo em cima do Paulo. Pressiona a Ilha Solteira. Aí vem para o Domingo. E vem para o Jôde. Para o Domingo. Olha para o gol, bateu. Rinaldi manda a bola para escanteio. Escanteio na ponta canhota. Domingo na cobrança. Vem Verdão. Aí vem o time do Verde. Bola com o Jôde. Dominou. Trabalhou. Recolhe. Ele espelha. Frente e segura. Chega ali o Paulo. Dá combate. Melhor para o goleiro Diego. Diego. Rolou aqui na direita. Nicolas. Devolveu na canhotinha. Atenção. Domingo domina para lá. Para cá, Domingo. Não passa pelo grande Dirceu. Domingo. Vem para a cobrança. Vem a solteira. Aí está o nosso Domingo. Atenção. Acabou o Rodolfo. Rodolfo. Vai bater. Chutou. Tirou finalmente o nosso Marião. Olha o Bruno. Nosso grande Bruno. Mete a bola agora com o Paulo. Paulo. Olha, chutou pro gol. Uma bomba. Bola
foi no pezinho da trave, foi para a bola esquerda do goleiro Diego. Lançamento pro Domênico, vem verde, vem verde. Olha o Domênico, bateu uma bola! Essa bola do nosso Domênico. Assim 4-1. Tocou aí na frente do Diego. Rola a bola. Foi pra fora essa bola. A bola saiu, galera. Valendo o 29º torneio de futsal aqui do Santa Maia. E aqui ao lado do seu Zé Quinato. Sempre em nome do Zé Quinato, do nosso Santa Cruz, na coordenação do nosso Sérgio. Atenção, Gostinho da Fumação pra si. Atenção, bola pro gol. Defesa pela defesa, nossa bola no ataque, vem bola pelo alvo. A bola com o garoto Diego, soltou rapidamente agora com o bom de bola, vem Jude, vem Jafim. Olha Jude, bateu pro gol. Jude quase marcou o segundo gol no time da Ilha Solteira. Ilha Solteira vai perdendo o jogo. Vem ele, Jude, vem Jude. Vem o novo, Jude. Bruno, manda a bola para fora, pressiona o time do Vigão, aí vem Verde, bola com o Rodolfo Domingo, olha o Rodolfo, galera, perdeu, o Paulo, Paulo recolhe, vem Tucuri, chutou em cima aqui do garotinho Nicolás, do lado esquerdo vem para a cobrança, esse é o nosso Paulo, devolve, solta com ele, Marião, daí pro Paulo, recolhe, Paulo aqui na caldinha, levantou pelo alto, Diego fez a defesa, vem Ilha Solteira, olha o Domingo, passou legal, vai bater pro gol, rolou, dirigiu, fez a fita, vai bater, clareou Paulo, bateu! Espetacular, extraordinário do Diego! Vem Nicolás, pro Jorge, vai bater, chutou! Sensacional! É a bola da que dirigiu, adianta com o Paulo, vai bater pro gol, olha o Paulo, recolhe, é agora, pintou, bateu uma bomba, Diego estava lá! A bola da que dirigiu, Nicolás, vem Ilha, a bola que dirigiu, é um jogo sensacional. Olha o Rinaldo, vem da defesa, vem do Cruí, vem do clima da decisão, bola com o Paulo, bateu Diego, manda a bola para fora. Portanto, um jogo cheio de emoções, um jogo emocionante, rapaz. A bola com o Domênico, aí vem Índia, a bola agora com o garotinho, olha aqui, Nicolás, passou, soltou pro nosso Rodolfo, pro Nicolás, cortou, Fernando, aqui é o dirigente, ele tem o domínio, vai dirigir, passou legal. Vai embora, olha pro gol, pintou! Com o cambalhota do nosso Marião! Disputadíssimo aqui no segundo tempo. E o garotinho Paulo levou o cartãozinho, não é isso? Grande Paulo. Não, na verdade quem tomou o cartão foi o Domênico. O Paulo foi quem sofreu a falta. E agora o time de azul pede o tempo. Marcelo, diz aí, pro ano que vem, como é que você tá pro ano que vem? Estou me recuperando, pro ano que vem estaremos juntos lá nas quadras poliesportivas. Vamos ver se ele conseguiu ficar um mês jogando, só um mês, tá bom? O Percy, na verdade, é o seguinte, ele jogou com a gente já há muitos anos, ele teve um problema aí de coluna, na verdade, assim, a coluna dele foi a mulher dele, que mandava ele lavar a roupa, a louça e tal, e não conseguia andar, aí não conseguia vir, mas é um grande camarada, uma grande figura. Obrigado, Percy. Valeu, um abração aí. Acompanhou várias rodadas e seria legal ela dar uma palavra dela, o que ela acha do torneio, enfim, o que ela acha de bom, porque ela acompanhou o esposo. Fala pra mim. O torneio tá sendo bem legal, bem disputado, emocionante, estou torcendo aqui e ainda tem esperança, hein? Vamos lá. Legal. É, quem tem gaúcho tem tudo.
tudo mesmo, né? Ela pode avaliar em vários pontos. O Gaúcho faz gol, o Gaúcho faz falta, o Gaúcho, ele é um cara presente, é um grande artilheiro, é um dos artilheiros da equipe. Agora a expectativa mesmo que fica é assim, esse jogo está até consagrado, o time do Tucuruí, uma grande partida, Rinaldi, o Dirceu, o Bruno, o Dalto, que jogou na linha, o Paulo, e somando lá com o Marião, que foi aquele gol, aquele belíssimo gol. Também assim, acho que a gente tem também que dar os parabéns para o Luxemburgo, que está ficando o jogo, tocando direitinho, o Regis, os dois nos grandes árbitros da Federação Paulista de Futebol. Então assim, esse nosso torneio tem essa qualidade de ter pessoas que sabem realmente, cuidam realmente do famoso assunto, entendeu? E agora, e vale a lembrança, né, da nossa presença do senhor Oswaldo Zequinato no torneio. O Zequinato é o mentor do torneio, né? Então agora o próximo jogo é o jogo da final, onde tem o time do capitão Seriberto vai trazer como jogador titular hoje o jogador Ari. Depois a gente vai dar uma palavrinha com o Ari, vai ver como é que está o pensamento dele, enfim. Tudo que vai vir com o jogo. Agora segue o jogo aí que tá bom. Hein? Maravilha, meu caro, bastante acesso do Nicolás, chupou em cima do Paulo. Valeu essa grande confraternização de 2012 aqui do Santa Maia. Escanteio para o time do Verdão. Veiga, olha o Domênico, tirou, viu, Dalto, sobrou, foi o Jorge, rolou, vai tentar jogar. Oxa, bola foi a direita do goleiro. O Rinaldi vem da linha, posição de bola, vem para o goleiro, vem para o Guruí. A bola com o Paulo, aqui no ciclo central, domina, vem caminhando, vem trabalhando, ajeitou, tocou de calcanhar para o seu Bruno. Tirou aqui a zaga, começou o jogo de ficou caindo o seu grau para a bola cidade. Olha o gol, se tirou, parece o Dirceu. Olha o gol, se tirou, Rinaldi, que tocou. Tem mais três ainda para chegar lá, portanto, o garotinho Jogue foi para a rede outra vez. Vem Tucuruí, mas Vinda vai ter que ir para cima, bola solta com o Paulo, recolhe, vai bater, chutou, desprezente, a bola foi para fora, ali aposta a bola do Diego, vem para aqui, posição de bola com o garotinho Jogue, vai ser movimentado agora pelo Jogue, hein? O Jogue rola a bola, Jogue, solta agora para ele, Nicolas domina, vem Nicolas, marcado pelo Paulo, olha o Nicolas, chutou pro gol, tirou pelo grande, seu Bruno, manda a bola para fora, Nicolas vai cobrando, a bola já trabalhada com o Diego, Diego recolhe e devolve, essa bola com o garotinho Jogue, ali do lado esquerdo foi para fora, saiu essa bola do nosso garotinho ali do número 7, do grande Jogue, aí vem o nosso Dalgo, vem Dalgo, vem para a cobrança, ele rola a bola, devolve, ali com o Paulo, passou pro nosso Bruno, olha o Bruno, ele chutou pro gol, goleiro Diego, fez a defesa, Nicolas, e de onde agora ele domina, lançou a bola pela direita, a bola foi para fora, saiu, galera, é só bola favorável, é para a equipe do Tucuruí, aí vem Dirceu, um dos craques, vem, solta a bola pro Rinaldi, devolve, pro Dirceu, e o Paulo, atenção, olha o Jogue, soltou, rolou, Gaúcho vai marcar, vai, aparece a zaga com o Paulo, vai chegando o Paulo, recolhe, vem Tucuruí, tenta dar resposta, Dirceu na direita, recolheu, dois da marcação, vem Nicolas, olha o Paulo, Dirceu, rolou, pintou, mas jogou, mas olha a bola, bateu nele, do Domênico, a bola foi para fora, escanteio Tucuruí, lado esquerdo, atenção, escanteio vai ser cobrado, vem ele aí, o número 8, olha o garotinho, Paulo, pintou, aparece, ele chute, vai jogando o chute, recolhe, domina, vem aí, olha o mas a arbitragem já havia marcado. Aqui eu vou confirmando para você, galera. Aqui o Tucuruí 5-2 de placar. O cartão já vi, quitou o cartãozão. A dica do seu mal, cadê a distância? É, rapaz, aqui a falta vai ser cobrada pro time. É pro time, é da Ilha. Vem Ilha aí, Ilha Solteira, com o Domênico. É bom momento. Aí a falta vai ser cobrada. Bom momento. Expectativa. Portanto, fica aí o momento importante para a equipe. É da Ilha. Vem Ilha Solteira. E vem com ele. Diego, vem com a batida. Barriga formada com Dureza. Tirou Paulo. Olha, pintou o Domênico. Bela jogada. Rolou. A bola vem para fora, vem Rinaldi vem para aqui, ponto, vem de bola, solta a bola, devolve, aí a bola se abre, já travada, recolhe ali o garotinho, domina, vem para o jogo, vem o time
Dudu Curuí, bola com o nosso Bruno, atenção, da outro, chutou em cima do Dalton, bola vem todo, lá descendo, saiu a bola do nosso jogo, ficou pro Rinaldi, pela equipe do Dudu Curuí, ele solta a bola, vem Bruno, Bruno da Farida, vem na marca do jogo, valendo a festa, valendo a grande final aqui do torneio, é o 29º torneio de futsal aqui do Santa Maria, bola trabalhada. Do lado esquerdo, Jogue. Jogue na cara do goleiro. Olha o Jogue. Dois na marcação. Olha o Jogue. Rodou. Puta outro, bateu. Do Tucuruí, preparado, posicionado o nosso Dirceu. Atenção, galera, é momento de expectativa aqui no Santa Maria, valendo o grande congraçamento, valendo esta integração social. Olha o Dirceu, chutou, rapaz, a bola foi para fora, e o árbitro, Dirceu, o árbitro nosso, o Regis, junto com o nosso Luxemburgo, coloca a ponta final, acabou, foi não. Cadê o Marcão? Marcão, o efeito infortunado valeu, sim, somos campeão, tá? Só isso aí. O seu Dalton aqui, realmente, olha, emotivo, grande seu Dalton, emotivo, grande Dalton, os jogadores agora se cumprimentam, campeão, portanto, da prata, com muita raça, o time do Tucuruí, aí com o goleiro grande, Rinaldi, o Dalton, Dirceu, Paulo, Bruno, Marião, é, fez a diferença, Dirceu, todos aí, o seu Bruno jogou barbaridade, principalmente o goleiro Rinaldi, foi sensacional, o Dirceu, que jogou demais, hein, Dirceu, valeu. Aí, rapaz, hein? Valeu, agradeço o baseado time pelo esforço, pelo empenho. O jogo foi dramático, hein, Rinaldi? Foi difícil e cansativo. Mas valeu pela diversão, né? Pela garra do povo. E tamo aí, saímos com um domingo feliz. Agora, pessoal, bom dia a todos. Agora valeu. 5-3, quase que escorregamos na maionese, mas estamos lá. Parabéns a todos e bom churrasco para todos, porque é a união que prevalece. O resto é conversa, roda. Tucuruí, 0-0, a bola foi para fora, é clássico, jogo decisivo, valendo prata, bola trabalhada com o garotinho Paulo, Paulo devolve, o seu Bruno passou pro Paulo, devolveu, Dirceu ajeitou, vai marcar, bateu!
agora o marcador, por faz 1-0, Totoro ele contra a Ilha Solteira, 1-0 no primeiro tempo. A bola sai dentro do Diego, vem pra ver, corre, foi de bola Diego, aí vem Ilha Solteira, bola com o Gaúcho, aí está o Gaúcho, domina, olha o Gaúcho, ajeitou, bateu, uma bola, Rinaldi, olha o Dirceu, e vem Dirceu, vem Totoro, ajeitou, rolou, bateu, Luxemburgo junto com o Regis, é falta galera, pode ser agora, é pro time de verde, é pro Verdão, mas no ano que vem o Alviverde volta, hein? Atenção Vire, Domênico, aí a falta vai ser cobrada, Domênico, mostra a cintura, tem uma ótima oportunidade o time da Ilha Solteira, nome bonito, hein? Atenção Domênico, rolou, pintou, não! São Paulo, bateu! Paulo botou lá dentro, aumenta o placar neste primeiro tempo. Depois, olha para a chegada do gol, pintou Gaúcho. Essa jogada para a plateia do nosso grande Dalto, rapaz. Vinícola, olha lá, desceu, ajeitou, vai bater, rolou, pintou. Dirceu e Paulo. Paulo foi para a rede. Marca o quarto gol do Tucuruí neste primeiro tempo. Explosão de gol do Tucuruí. Paulo mais uma vez. Aumenta o placar. Quem tem Dirceu? Quem tem Bruno? Quem tem Dalto? Marião? Quem tem Rinaldi? O time, o Verdão vai perdendo o jogo. Verdão. Mas o Verdão tem Gaúcho. Tem aí o nosso Domênico. Tem Rodolfo. Tem Jô. E tem Nicolas, vai ter que ir pra frente. Vamos ver se o Nicolas aí, dói, o time tem que jogar no jogo. Vamos ver o que acontece agora aí, segundo tempo. Termina o nosso pé, junto com o nosso duro, Rinaldi, pro Bruno, bola, olha um bolão do Marião, Paulo, nosso Marião, chega por aqui, Rodolfo, ouve a falta, é falta, galera, vem ele de pulada, na cobrança de pulada, ele levantou, pintou o gol. A bola com o Domênico, aí vem Índia, a bola agora com o Garotinho, olha aquela que Nicolas passou, soltou pro nosso Romero, pro Nicolas, o cartão aqui, o Dirceu, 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 domina, vai Dirceu, passou legal. Vai embora, Dirceu, bateu pro Dirceu, olha pro gol, pintou, com o cambalhota do nosso Marião. Amarelo aí, Marião faz a pega sensacional, Marião.
mais a emoção da plateia grande, Marião. O jogo cheio de emoções. Esse é o Marcos. Marco, você precisa comentar. O Rinaldi vem do lado, pode fazer bola, vem para o gol do Vitor Guruí, a bola com o Paulo, no ciclo central, domina, vem caminhando, vem trabalhando, ajeitou, tocou de calcanhar para o seu Bruno, tirou aqui a zaga, quando o jogo de ficou caindo o seu Glauber, a bola se dá, olha o gol, aparece de um gol, tem mais três ainda para chegar lá, portanto, o garotinho Jogue foi para a rede outra vez. Vem Ilha, vem Tocuruí, mas Ilha vai ter que ir para cima, bola solta com o Paulo, recolhe, vai bater, chutou, vou desprender a bola. A grande final aqui do torneio, é o 29º torneio de futsal aqui do Santa Maia, bola trabalhada ali do lado esquerdo, Jogue, Jogue recolhe o goleiro, olha o Jogue, dois da marcação, olha o Jogue, rolou, bola outro, bateu. Orlando! Grande Orlando! Parabéns, cara!
Japão. Zenão tá no Japão. O Donato vai jogar com o Zenão. Sobrou o papo certinho. Você ganhou como melhor jogador. Verdade.
Constantino não veio. Eu gostaria de saber quem pode entregar o troféu. Você entrega? O Constantino ganhou de melhor ator, porque ele não joga a bola, ele só pronta. Então, se você puder entregar para ele, melhor ator, o Constantino. Porque ele disse que vai parar, vou ver se ele vai cumprir o que ele falou, né? É pro Carioca, pega mesmo. Legal, cadê o Diego? Cadê o Diego? Diego! Diego entrou no time do William, então ele vai responder pelo time do William. Você vai responder assim, cadê o Magrano, cara? Diego, sou o terceiro goleiro do campeonato. Meu esvazado, tá? Obrigado, Diego. Cadê o Luiz? Tira aí, Luiz. Valeu, Luiz. O Rodrigo queria pegar pro primeiro? Ó, primeiro lugar, goleiro menos vazado, é um cara disciplinado, que se cuida, a saúde do cara, o cara corre, faz uma alimentação balanceada. São Jorge Santa Cruz. Valeu, São Paulo. Brincadeira, meu. 69 o cara tem, brincadeira. Vamos, Jorge, vamos lá. Sexto artilheiro do futebol. Eu não tenho o 18º. Cadê o Henrique? Cadê o Henrique? O Henrique está expulso, mas pode pegar. Cadê o Mineirinho? Vicente, vem cá, Vicente. Cheio de medalha, né, mano? Quarto lugar é o Rodrigo. Jogou pouquinho, mas fez um monte de gol, hein? Olha lá, Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Terceiro. Novamente na chuteira, que é o terceiro artilheiro, então dobrar a premiação esse ano, porque para reclamar. Não, é para você parar de reclamar, garoto. Agora o segundo, de novamente o Paulão. Como é que é? Rodinha? É Rodinha, tudo pra... E o André leva mais uma. Mais disciplinado. Meu. Eu sou o primeiro também. É o time que tem democracia, mas quem manda é só o Sérgio. Só o Sérgio que manda. Vamos lá, pessoal. Agora tem uma. Jogador mais valioso. Apesar de ele melhorou muito sem assim, tirar os outros, mas é um colaborador, é um cara que ajuda, bandeira, pica, carrega a mesa, o jogador mais valioso do torneio. Com perdão da palavra, o Palmer
o Palmer ajudou. E nós que habitamos, eu e o Regis, o que, que a gente vai ganhar? Vai! Pra você ninguém falou nada, mas pro Regis, o cara tá fazendo trabalho no shopping de Papai Noel. Aí já não sei como é que é, né? Capitão, ó, pessoal, é o seguinte, é o 22º ano do torneio, e aí é o seguinte, o Oswaldão, mais uma vez, é vice, hein, Oswaldo? E aí nós resolvemos fazer o seguinte, Santa, vai levar pra casa dele, por 29 anos, o troféu. Esse aqui vai para a minha sala de troféus, sempre na gaviola. Não ganhei nada, 29 anos, nada, só vice. Mas eu agradeço muito a turma por ter me valorizado todo esse tempo. E eu não tenho palavras. É mais um para mim. O ano que vem estarei presente aqui no dia da foto, por gentileza. O time que quiser ser vice, é só me chamar, que eu quero fotografar. Tá? O ano passado foi o time do Serjão, na final foi vice, e hoje o time do Marimbondo, que atendeu a fotografia, foi vice. Quem quiser, é só me chamar. Um abraço a todos. Muito obrigado. Para quem não conhece, o torneio leva o nome Zequinata, é ao vivo. Bom, atenção, agora eu gostaria de entregar aquela famosa, o famoso troféu de anos e anos e anos, que não para, está sempre rodando, ao campeão, que é o time do Marimbondo, é isso? Belo Monte. Ah, Belo Monte, como é que é? Belo Monte, né? Vamos dizer Belo Monte. Vou querer que quem é o capitão desse time? Ah, Dorato! Aquela volta famosa, viu? Espero que segure bem esse troféu. Mais um ano. Foi campeão ano passado? Só do Palmeiras eu ganhei o último. Obrigado, hein? Até o link. Obrigado. Eu lembro, lógico que eu lembro. Fui vice. Levei um troféu, uma medalha muito honrosa. Porque eu, como todo mundo sabe, eu fiquei aqui até o 27º ano, mudei, não pude mais participar, mas eu achei um grande substituto. E nada mais justo do que homenagear o meu grande amigo, Sérgio Chigueira. Aquela volta, meia volta só, viu? Aquela velocidade que só vocês têm, ó. Vamos pegar.
você? Você vai nos rachão lá? Você vai nos rachão que tiver lá?